Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos iniciando agora o nosso encontro com Jesus. Inspire fundo, retém o ar por alguns instantes e, ao expirar, solte o seu corpo. Muito bem. Você agora pode levar a sua mente a uma recordação muito querida, um momento no qual se sentiu muito seguro, muito segura. Observe esse momento. Deixe que sua mente traga para sua memória esse momento especial. Sinta esta segurança. Observe o ambiente. Observe como você estava se vestindo, as pessoas que estavam com você. Deixe a energia de segurança penetrar novamente o seu corpo. Uma pessoa muito especial está surgindo agora. É Jesus nesta cena, ativando ainda mais a sua segurança. Iluminando esta cena, ele ilumina esta recordação e todos os recursos que ela tem para a sua vida atual. Inspire fundo, integre esta energia de segurança em todos os níveis do seu ser. Jesus aí vem próximo a você e abraça você. Você sente este abraço de luz, ativando ainda mais a sensação de que a sua vida é segura, que Deus Pai vela por você, que Jesus está ao seu lado. Tudo vai dar certo. As circunstâncias desafiadoras vêm e passam. Pode ser que neste momento você não veja uma luz no final do túnel, mas é assim mesmo. Quantos momentos você já passou no qual não via uma solução, nos quais você não conseguia entrever nenhum resultado satisfatório e tudo se acalmou, tudo se resolveu? Veja, Deus está no comando, Jesus está ao seu lado. Todas as circunstâncias da vida estão protegidas pelo amor de Jesus. Agora inspire fundo e, ao retornar ao seu corpo físico com sua consciência, você percebe que traz toda a energia da segurança, da confiança que penetra todos os níveis do seu ser. Você, filho, filha de Deus, na certeza de que o Pai vela por você.